esquece de tomar. Mamãe falou que isso aqui é um antídoto e que você se virou uma mosquinha ou uma formiguinha, você vai voltar a ser gente, tá bom? Vou deixar aí, tá bom, amiguinha? Eu já volto, tá, amiguinha? Oi, tchau, amiguinha! Tudo bem, já descobri. Tá aqui, viu, amiguinha? Tá aqui, viu? Vem tomar, vem! Tomei tudo. Espera, espera, como foi que demora a viagem? Pra mim, vê se eu voltei mesmo. Ai, será que eu tô voltando? Mamãe! Ela tá vindo. Eu vou chegar. Oi, então...